Já me desprezei, começa mais um pré-show na certa. Mas também começamos com uma notícia triste, também de uma homenagem, né? Hoje faz 8 meses da morte do lutador pirata da BWF, então vamos fazer 2 minutos de homenagem mesmo. Então, vamos lá, vamos lá. E vamos começar o show da festa, com pronunciamento de ideia, como é? Bem, na semana passada eu tive uma luta com a classe fraca, mas eu perdi pra ele por causa de um justo juiz, que se chama Alves. Mas eu quero uma luta justa com a classe fraca. Será que a FARC vai aceitar essa luta? Será que ele vai ser o povo lá em volta dele? E a FARC! Será que teremos uma luta ou apenas uma escola? Bem, vai, Júlia. Dona Júlia, como é que você vai entrar em mim primeiro? Eu coloquei a mão nas costas, como diz a regra, mas teve negócio. Automaticamente pedindo uma rebate. Mas quem era o juiz? O filho da mãe do Alves. O juiz também é igual. Mas também pode mostrar que o povo está muito. Ah, vez é cada de entrar. Será que ele está bom? Um confronto crítico ou apenas um confronto verbal? Pode falar que você está falando de mim? Pode falar que você é um injusto. Por quê? Na última luta passada contra a Frax. E quando ele me deu? Pra você ser livrado, não. Você deixou. E você, Frax? Vê que é justamente não. Colaborou com ele. Só fez a minha parte. Só que você. Minha. Você perdeu em mim. Eu dei o principal. Na outra, você ganhou e encostou a bola fora. Nada mais do que você voltar na luta. Eu estava pensando já ter ele numa luta. O que você acha? E a próxima também? Só acho que eu já ganhei. A história tem que fechar. Oh, louco, eu já ganhei. A luta, BRF, só ficou agora. BRF, despedido no chão, sofrendo a dor do partido. Voltamos com o programa da Terra. E já teremos a primeira luta, que uma luta difícil. Bom, em primeiro, o lutador, o vingador, o you.
da terra. O homem, o vale da morte. C.R.S.
Pero... Thank you.
sabe? Por enquanto está uma lenta, fria, né? Como que ele vai dar depois? Se preocupa com a lua. Toma, vai dar a mão de tudo. Vai dar a mão de mão, doutor. Ah! Oh! Ah! Outro. Ah! Mais uma. Três. Ah! Prato, né, Jô? Tá morto, já. Comi de puta. Peraí. Vai pra botar? Botar em rato? Não! E você tava botando a mão pra você? Três! Olha, eu não lembro. Quatro! Não lembro. Cinco! Vai estar pra rubricar. Tá mesmo, olha. Minha cara. Oh, Marcos, leque, você tem na cuca, meu.
jogando no lixo. Ai, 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 quem que me tirou? Oh.
verdadero clip. Cara na lata! Ora, boa!
hacer en esta familia. Vamos a ser a un que es. Thank you.
Opa, até a cabeça tem que fazer. Toma! Que na cara. Toma! Opa, vai voltar pra dormir. Vai voltar pra dormir. Se dormir. Se dormir. Vai voltar dormindo. Será que tá tudo? Oi. Pra fora, tá morto, né?
Oh!
mulher. Ficou a louca. Vai fazer um pouquinho. Opa! Meu Deus! Meu Deus!
mas não tem reação. Ah! Ah! Gente, não dá pra divulgar perto! Ah! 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 Entra lá, gente. Alô, compõe? Ah, não, pode. Entre os dois, entre os dois. Alô,
Estamos de volta com a CSW. Eu, comentarista, tem que agora vai ter um pronunciamento de Todos viram? Tem minha última luta aqui agora. Eu fui desbombado. Virei de referência de Kel. Apesar que ele já estava usando. Perdão. Referência do DRS. E que eu fiz minha luta. E já estava na minha mão. E agora, eu quero saber uma coisa. O que ele ia falar disso? Eu quero ele aqui agora. Agora. E o Kel já acaba de entrar. Ele achou que ele ia dar uma regata no destino dele. A regata foi roubada. A vontade foi até três. Não foi. Eu levantei os dois, todo mundo viu. Antes de bater no três, eu levantei. Porque meu braço tinha meu ombro no chão. A vontade foi até três. Não. Não foi. E eu também acho que eu vou querer tanto nós quanto todos os dois. Tanto o A3 quanto o DRE. Falando em cada um DRE. Ah, finalmente deu a cara. Aí a gente quer saber isso, Felizadão. Você roubou minha luz aqui. Todo mundo viu que ela está na minha mão. Na sua mão? Na sua mão? Quem te ajudou a perder também foi o Azulês que atrapalhou a luta e você se desconcentrou. Ah, Azulês! O que eu vou fazer, Azulês? Só faz, Azulês. Azulês ia ganhar, meu amigo. Desconcentrou, é assim pra você, você não quiser. Você não conta de CT, você perdeu os dois, ele pulou, você vai voltar. Tá aí que me envolver. A gente vai ter que resolver isso de alguma maneira. Algum tipo de luta. Mas não parceiragem para vocês dizer que estão ajudando. Cada um por si. Cada um por si. Cada um por si. Por que eu sou parceiro? É do mesmo que está ajudando o Paulo aqui, então. Porque é o mesmo motivo que você ajuda. Né? E é que o Dré é o mesmo motivo aqui. Porque você interferiu minha luta com várias vezes com uma cadeirada. A vitória estava na minha mão. Porque eu já sabia que vocês iam definir a mim. Você acha que eu ia ser idiota no dia seguinte? Vocês são parte da parceira, vocês não conseguem ganhar uma luta sem fazer nenhuma coisa que é roubar. Vocês são parte da parceira. É dois mocinhas que não sabem lutar. Se pensa que é alguma coisa, vai morrer! Maluco! Principalmente já tem como a gente pode resolver essa coisa. Já que essas quatro estavam me dizendo, moça! Leatherman, valendo a maleta do quê? Opa, já tem uma sugestão, né? Se vocês acham, vou morrer também, né? Até a Leverman. Já temos a... Opa! Você não vê lá! Você não vê, você não vê! Ah, vai ser tudo em cima de você! A gente já avisou que vocês são dois parceiros. Isso vai ser uma pedra se vocês vão ver lá. Mas que belo modo de acabar o seu mundo. Pode correr. Vai lá, você não vai me matar. E chegamos aqui. Mais um jogo que você vai fazer a festa. E se aquele que está chegando para ela, a festa está com você. A festa está com você.